Boa noite. Eu gostaria de informar-te sobre um filme, O Que Hizo Compañero. O Que Hizo Compañero é um filme baseado no livro que tem o mesmo título, sobre um grupo revolucionário brasileiro que sequestra o embaixador americano Charles Burke Elbrick em 1969. O grupo, o Movimento Revolucionário 8 de Outubro, é composto de Paulo, René, Júlio, Maria e Markel. O filme foca em Paulo, um personagem baseado no escritor brasileiro Fernando Ribeiro. Durante os eventos do filme, ela se transforma de um estudante a um revolucionário. O filme tem muitas diferenças do livro. A diferença maior é a drama do filme. Ele cria drama pela expansão dos papéis de algum personagem e a redução dos papéis de outros personagens. Um exemplo deste é o personagem Jones, que no filme hostiliza Paulo, mas não é mencionado no livro. Similarmente, a personagem Maria não existe no livro, mas no filme ela ocupa um papel integral. Adicionalmente, ela tem um relacionamento romântico com Paulo, que não aconteceu no livro. O personagem Henrique no filme é uma tentativa de mostrar o outro lado do conflito, a ditadura militar. Henrique tem muitas dúvidas sobre seu trabalho como um torturador. Ele não quer torturar seus prisioneiros, mas ele crê em a luta contra os revolucionários. Ele é, na minha opinião, a personagem mais interessante do filme. A maioria dessas diferenças adicionam tensão ao filme, que o livro não precisou adicionar.